Vou não, mano, é que eu achei bonita a cachoeira. Ó, amanhã no Natal vai ter limpar tudo. aleluia! Vamos limpar tudo. Ai, legal, cachorrinho, mano. Aonde? Olha lá, Gilmar. Olha lá, Gilmar. Olha lá, Gilmar. Olha lá, Gilmar. Gilmar! Olha lá, Gilmar, ó. Gilmar! Os dois, mano. Vai, Caramba. Betor, vem. Ô, quer que eu pegue lá o guarda-chuva? Eu tenho o guarda-chuva. Vem, Betor. Vem, Beethoven, vem. Pera aí, Betor, vai te buscar. Fica aí, Betor. O resgate do cachorro Ryan. Pega o neguinho também. Pegou. É um de cada vez, um de cada vez. Vem, Betor. Comandante Hamilton. Comandante Hamilton. Comandante Hamilton. Na tela. Veio lá, mano, a camisa veio lá? Pra me ajudar ele? É? Comandante Hamilton, agora mais um salvamento. Isso é uma barbaridade. Ai, peraí, Betor. Peraí, vai te ajudar. Tan. Olha, eu pego o santuário. Hero of the champion. Ó, vou chutar ele quando chegar no santuário lá, mano. Né? Fica aí. Calma. Vamos lá, né? Vamos tirar foto. Esse homem foi responsável pelo salvamento de 2 cachorros. Vamos enxugar eles lá em cima. Toda hora e toda agora pro nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Vamos uma coisa para o médico. Vamos. Enxugar eles lá em cima, deixa a comida pra ele lá em cima. Vamos acompanhar esse procedimento aqui. Você tá muito mal. Vamos ver o salvamento de 2 cachorros. Comandante Hamilton. Na tela, comandante Hamilton. Corta aí na 2. Vamos. Acende a luz. Ia morrer afogado. 2 cachorros quase morrem afogados. A senhora que ligou a televisão agora, a notícia é, ó, na tela, esse também é procurado por Jesus. Tá quase morrendo afogado. Tá quase morrendo? Na tela, comandante Hamilton. Vamos para a iluminação. Opa, vocês lembram desse cara? Robozinho, na tela, Robozinho. Você lembra desse cara? Ele não quer mostrar sua identificação. Ele não quer mostrar sua verdadeira identidade, mas ele é o Batman Perneta. Comandante Hamilton na tela. Isto aí, 2 cachorros são resgatados por dois loucos da nova geração. Abençoados de Deus. Ocorrido, nova geração recupera 2 cachorros em correnteza na marginal Tietê. Na tela, comandante Hamilton. O bichinho do Senhor dos Anéis e o... Vamos fazer o seguinte, vamos entrar no link com o Domingo Espetacular. Como que é o nome daquele cara do Domingo Espetacular? Vai enxugar você. Paulo Henrique Amorim, na tela, Paulo Henrique Amorim. Boa noite, Paulo Henrique Amorim. Olá, tudo bem? Deixa eu enxugar você, rapaz. 2 cachorros foram salvos por 2 recuperantes do Nova Geração. Você vai ver esta matéria logo após o comercial. Já. Voltamos aqui da Band. Nós estamos na Band. O Águia. Nossa, se nós não visse ali, ia morrer, hein, mano. Ia morrer porque ia aguentar de frio. Repete essa frase, amigo. Eles iam morrer se nós não resgata ele. Cadê o helicóptero pra vir pra salvar logo? O comandante Hamilton tá tomando um café? Pô, me ajuda aí, comandante Hamilton. Pô, vamos ver. Corta na 2 aqui, olha só. 2 rapazes salvam agora 2 cachorros. Corta. Amém. Pegou aí. Vamos ver como tá o céu de Guarulhos, da onde esses 2 cachorros foram tirados. O comandante Hamilton. Barbaridade.
verdade, comandante Hamilton. Tá muito ruim a coisa lá fora. Meu Deus do céu. Fecha de novo essa janela. Cadê o comandante Hamilton? Me ajuda aí, pô! Comandante Hamilton! Vamos encerrar com as edições de Rafael e ajuda técnica de Renato. Vamos encerrar na tela. Põe os dois bocó na tela. Nós. Zerou.